Portanto, a nossa vida tem que ser equilibrada, os nossos planos têm que ser equilibrados. E Deus tem que fazer parte de tudo isso. E eu escrevi uma frase que diz: estabelecer e cumprir metas é um processo que o ajudará a ser a pessoa que você precisa ser. Repita comigo, ser. E ao fazer o que você precisa, repita, fazer. Primeiro vai ser, depois vai fazer. Para tornar-se quem você precisa tornar-se. Repita comigo, tornar-se. Então primeiro vem ser, depois fazer. Tornar-se e consequentemente ter aquilo que você deseja ter. É um processo. Tem que ser, fazer, tornar-se e consequência. Você vai ter. Eu tenho uma promessa de Deus maravilhosa para a sua vida. Que os planos, lá diz, pensam os Provérbios 21:5, os planos bem elaborados levam à fartura. Aí ele compara, mas o apressado sempre acaba na miséria. Ou seja, o apressado, ele teve uma ideia maravilhosa, mas ele não trabalhou os planos, ele foi correndo para fazer, ele não planejou e ele acabou na miséria. Mas, você é apressado ou não? Você é planejado, não apressado. Os planos bem elaborados, gaste tempo preparando, colocando papel, analisando, estudando, planejando, gaste tempo, invista tempo planejando a sua vida, o seu trabalho, o seu negócio, o seu ministério. Planeje, planeje, faça planos bem elaborados. Eles diz, a Bíblia diz, eles levam à fartura. Quantos querem ter fartura? Não é só de dinheiro, de amigos, de conhecidos, de saúde, de relacionamentos, de sonhos, de negócios, de influência. Queremos ter fartura em todos os sentidos. E você vai dizer, ah, pastor, mas tudo bem, eu vou tentar. Eu vou tentar. Eu digo para você nesta manhã, não tente fazer isso. Porque tentar não muda nada. Pessoas tentam fazer uma coisa, tentam fazer outra, mas se o primeiro obstáculo que não dá certo, eles já desistem. Tentar não muda nada, tentar não muda pessoas, tentar não muda situações. Você precisa dizer, eu vou fazer. Amém. Para Deus, você fala, faça. É isso que é importante, faça. Portanto, eu digo nessa manhã, faça algo. E para isso você precisa de, primeira letra C, coragem. Para você fazer isso, coragem. Para fazer algo. Outra coisa, faça, faça, não o ano que vem, não daqui a 10 anos, mas faça agora. Segundo C, para que você não comece. Faça agora, comece. Não somente isso, mas você não vai começar e parar, você vai fazer sempre. E para isso você precisa de consistência. Você começar e ir até o fim. Não somente isso, faça grande. Celebre as pequenas e as grandes vitórias. Precisamos celebrar. Sonhe grande, almeje grande, celebre grande as suas conquistas. Não somente celebre a conquista da guerra, mas celebre as pequenas vitórias, as pequenas batalhas vencidas. E não somente isso, faça acontecer. Não fique parado esperando que as coisas aconteçam. Você mesmo faça acontecer. E para isso é necessário outro ser de compromisso. Coragem, comece, consistência, celebre e tenha um compromisso. E fazendo isso, você verá os planos de Deus se manifestarem na sua vida. Concluindo, duas tribos da região do Andes, das montanhas do Andes, estavam em guerra. Uma vivia nas montanhas e outra no vale. Um dia os guerreiros da tribo das montanhas desceram para saquear a tribo do vale. E eles levaram tudo que tinham ali e levaram um bebê de uma mãe que tinha aquele que era o seu único filho. Então os soldados do vale, quando souberam disso e viram o que havia acontecido, reuniram e foram em direção à
eles tinham um problema. As montanhas eram altas e íngremes demais. E depois de 2 dias tentando escalar, eles conseguiram só escalar 1/3 daquelas montanhas. E aí eles pararam. E no 3º dia, eles viram que seria impossível continuar. Então eles desistiram. Mas, para a surpresa deles, quando eles estavam começando a descer, eles olharam e viram a mãe daquela criança que tinha sido levada. E eles olharam nas costas, ela havia um bebê, o filho dela. E ela estava descendo a montanha. E eles se surpreenderam e disseram: como é que você fez isso? Como é que você conseguiu o seu filho? E eles disseram: nós somos soldados fortes e valentes, nós não conseguimos. E aquela mãe olhou para eles e disse: porque não era o bebê de vocês. Essa mãe tinha um porquê muito especial. E nós também, nós estamos aqui nesse mundo por acaso. Nós estamos aqui por causa de outras pessoas. Nós estamos falando nessa manhã que os planos de Deus e os seus planos sejam os mesmos. Por quê? Porque é o seu bebê. Porque esta é a sua vida. E que Deus abençoe a você, grande e poderosamente. Em nome de Jesus. Quantos nessa manhã aceitam o desafio de dizer: Deus, eu quero, neste ano, realizar e cumprir os seus planos para a minha vida? Quantos querem? Amém. Vamos orar. Eu quero que você fale aí com Deus, aí onde você está, com suas palavras. Deus, eu quero. Primeiro comece a agradecer a Deus. Deus, muito obrigado. Porque o Senhor me ama. O Senhor tem um plano maravilhoso na minha vida. Agradeço a Deus. Obrigado porque você faz parte da criação de Deus, da família de Deus e dos planos de Deus. Obrigado, Senhor. E agora que você sabe, e se você não descobriu ainda a razão pela qual você está vivendo, por quem você está vivendo, para quem você está vivendo, talvez seja aquela senhora, o seu único filho. Com certeza você precisa viver com seus filhos, viver com seus pais, com seus irmãos, com seus familiares, viver por amigos do trabalho, clientes, pacientes, alunos, colegas de trabalho. Inclua Deus nos seus planos, inclua as pessoas nos seus planos. E peça a Deus que te dê a estratégia certa de como você pode influenciar essas vidas. E nesse processo todo de ser uma pessoa conforme a vontade de Deus, de fazer a vontade de Deus, você vai se tornar um filho, uma filha melhor, uma pessoa realizada, alegre, feliz, porque você sabe que você está cumprindo a vontade de Deus. Desculpa o porquê você está aqui e o como você vai aprender. Pai querido, muito obrigado pela sua palavra. Muito obrigado porque o Senhor tem planos para nós. Planos de prosperidade, não de graça, mas planos de um futuro cheio de esperança. Pai, quero abençoar a vida de cada pessoa que está aqui hoje, ouvindo essa palavra. Aqueles que estão assistindo o vídeo, ouvindo a mensagem em áudio. Pai, eu peço em nome de Jesus que o Senhor os abençoe, os guarde, os use poderosamente. Para que os
planos deles sejam os teus planos. E obrigado, Pai, pelas mudanças que acontecerão, não somente em nossas vidas, mas a vida das pessoas que estão ao nosso redor. Obrigado, Jesus, por esse privilégio. Obrigado pela vida que o Senhor nos dá e pelas oportunidades que o Senhor coloca em nossas mãos. E nós queremos ser servos bons e fiéis. Nós te agradecemos por tudo e oramos agora em nome de Jesus. Amém. Dê um abraço para a pessoa que está do seu lado e fala que Deus realiza os seus planos. Agradeço.